Existe um fenômeno fascinante: a capacidade de influenciar outros sem pronunciar uma única palavra. Esse poder misterioso vai além da linguagem falada, acessando os reinos da energia, do pensamento e da consciência. Ao longo dos anos, à medida que nos aprofundamos no estudo e na aplicação desse conceito intrigante, torna-se evidente que essa habilidade tem o potencial de expandir exponencialmente o poder de influência. A exploração do reino da influência não verbal se aprofunda à medida que contemplamos a notável noção de que essa habilidade pode se expandir com dedicação e prática. Assim como aprimorar qualquer habilidade, quanto mais atenção concentrada damos a ela, mais potentes seus efeitos se tornam. Esta jornada de autodescoberta revela que nossa capacidade de influenciar os outros pode sofrer uma transformação notável. É semelhante a focar uma lupa para aproveitar o poder dos raios do sol. À medida que consistentemente concentramos nossos pensamentos e intenções sobre como percebemos os outros, uma profunda mudança ocorre. Indivíduos que podem ter parecido de uma forma em nossas experiências passadas podem genuinamente se transformar quando reentram em nossa presença. Além de nossas vidas pessoais, esse transformador processo impacta nossas empreitadas profissionais, dinâmicas de equipe e interações diárias em público. A base deste conceito está na profunda compreensão de que a consciência, de uma perspectiva absoluta, é indivisa. Apesar da aparência ilusória de separação imposta pelos nossos 5 sentidos, nossa consciência coletiva está interligada. Compreendendo essa verdade fundamental, obtemos uma visão sobre a mecânica de influenciar os outros sem pronunciar uma única palavra. Desenvolver a autopercepção envolve moldar nossas crenças e perspectivas sobre as pessoas que encontramos, criando uma crença profundamente arraigada de que elas são, de fato, o que imaginamos que sejam. Em essência, alinhamos nossos pensamentos com os resultados que desejamos e os indivíduos com quem interagimos sutilmente, mas significativamente, refletem esses pensamentos de volta para nós. No mundo dos negócios, esse fenômeno se manifesta de várias formas. Quer estejamos lidando com membros da equipe, clientes ou parceiros, nossa capacidade de influenciá-los não verbalmente torna-se uma ferramenta potente. Imagine um cenário onde um membro da equipe, que anteriormente demonstrou resistência ou ceticismo em relação a um projeto, começa a se transformar diante de nossos olhos. A atitude dele muda. Suas contribuições ficam mais alinhadas com nossos objetivos, e a colaboração flui naturalmente à medida que se harmonizam com os pensamentos que subconscientemente instalamos em suas mentes. Essa transformação ocorre sem persuasão verbal. De forma semelhante, em nossas vidas pessoais, nossos relacionamentos com a família, amigos e conhecidos passam por uma mudança profunda à medida que cultivamos essa habilidade. É como se as pessoas que encontramos começassem a incorporar as qualidades que idealizamos, criando um ambiente harmonioso e uma dinâmica mutuamente benéfica que se desenvolve sem esforço. Antes de prosseguirmos, vamos explorar um aspecto fascinante da vida de William Walker Atkinson. Ele escreveu uma infinidade de livros sob vários pseudônimos. Uma de suas obras notáveis, O Kybalion, se conecta com nosso tema hoje. Este livro, frequentemente atribuído a 3 iniciados, alinha-se com os ensinamentos de Atkinson sobre os 7 princípios herméticos. Além disso, a doutrina secreta dos Rosacruzes tem semelhanças com O Kybalion, destacando a interligação de seus ensinamentos, a arte da autopersuasão, em nossa exploração de influenciar outros sem pronunciar uma palavra. É crucial compreender o conceito de autopersuasão. Esta arte gira em torno do grau em que nos convencemos sobre como a realidade opera. Nossas interações com os outros dependem de um profundo entendimento de que nossas crenças e percepções sobre os indivíduos moldam a maneira como eles respondem a nós. Em vez de gastar energia para convencer ou persuadir os outros a se conformar com nossos desejos, iniciamos um processo sutil, mas poderoso,
Aceitamos profundamente em nosso subconsciente que eles são como os imaginamos. E essa aceitação define o palco para uma transformação notável em nossas interações. Neste processo, nossos pensamentos, crenças e as pessoas que encontramos trabalham juntos em harmonia. Quando subconscientemente aceitamos certas verdades sobre os outros, eles naturalmente refletem essas verdades em seu comportamento em relação a nós. É uma dinâmica que vai além do mero pensamento positivo. É uma mudança fundamental em nossa percepção da realidade. Indivíduos em nossas vidas, seja em esferas pessoais ou profissionais, atuam como espelhos, refletindo os pensamentos que temos abraçado sobre eles. Autopersuasão na prática. Em termos práticos, considere o cenário de um líder empresarial trabalhando com um membro da equipe que inicialmente parecia em conflito. Em vez de se engajar em um processo exaustivo de persuasão, o líder pode adotar a prática de autopersuasão, moldando suas crenças internas sobre o potencial do membro da equipe. Ao fazer isso, cria um ambiente onde a transformação pode ocorrer naturalmente, sem a necessidade de pressão verbal. Este conceito de influência silenciosa, apoiado pela arte da autopersuasão, oferece um caminho poderoso para criar mudanças positivas e harmoniosas em todas as áreas da vida. Muitas vezes, esforços de persuasão são contraproducentes. Quando o líder adota a arte da autopersuasão, ele imagina o membro da equipe de uma maneira que se alinha com o resultado desejado, prevendo um relacionamento de trabalho harmonioso. Eles definem sua intenção para uma colaboração bem-sucedida e, durante suas interações, sutilmente reconhecem até mesmo as menores mudanças no comportamento dos membros da equipe que correspondem ao seu ideal idealizado. Com este processo mental baseado na autopersuasão, sem a necessidade de argumentos abertos ou persuasão, a mudança na mentalidade do líder faz com que o membro da equipe se alinham naturalmente com a visão do líder. Esta arte de autopersuasão não é limitada às relações profissionais. Ela se estende à nossa vida pessoal também. Nossas interações com membros da família, amigos e até encontros casuais com estranhos podem ser profundamente influenciados por nossas crenças. Ao subconsciente, mente aceitar certas verdades sobre as pessoas que encontramos, abrimos o caminho para conexões harmoniosas. Os indivíduos com quem nos envolvemos começam a incorporar as qualidades que imaginamos, promovendo uma atmosfera positiva e mutuamente benéfica. É uma transformação sutil, mas poderosa, que ocorre quando navegamos em nossas interações diárias, usando pensamentos e influência. Ondas de pensamento e a influência, com os profundos insights de William Walker, ganhamos uma compreensão mais profunda de como influenciar os outros sem comunicação verbal. Ele lança luz sobre o conceito intrigante de ondas de pensamento e seu papel no reino da influência. Os ensinamentos de Atkinson são um testemunho do poder dos nossos pensamentos e como eles se estendem além dos limites de nossas mentes para moldar o mundo ao nosso redor. De acordo com William, quando geramos um pensamento ou sentimento, ele coloca em movimento um fluxo de energia mental que irradia de nós na forma de ondas de pensamento. Embora invisíveis a olho nu, essas ondas possuem uma propriedade notável. Elas podem causar vibrações nas mentes daqueles que estão dentro de seu campo de influência. Atkinson elucida esse fenômeno afirmando que essas ondas de pensamento têm a propriedade de despertar vibrações semelhantes nas mentes de outras pessoas que entram em seu campo de força, de acordo com as leis da influência mental. Como essa observação profunda ilustra, nossos pensamentos estão interligados e exercem uma influência sutil, mas profunda, sobre os outros. Para ilustrar o conceito, imagine um cenário onde você entra em uma sala cheia de pessoas e sente uma energia invisível, mas palpável, no ar. Esta energia, como sugere Atkinson,
é a interação de ondas de pensamento e vibrações mentais coletivas daqueles indivíduos presentes. Quem cultiva uma compreensão deste fenômeno pode aproveitar seu poder para promover interações positivas e influenciar aqueles ao seu redor. Os ensinamentos de Atkinson nos convidam a reconhecer que nossos pensamentos não estão confinados apenas às nossas mentes. Eles se estendem para fora, moldando os pensamentos e emoções de quem entra em contato com nossas vibrações mentais. A sabedoria de Atkinson se estende além da mera teoria, oferecendo aplicações práticas em nossa vida diária, seja no domínio dos negócios, dos relacionamentos pessoais ou das interações públicas. A consciência das ondas de pensamento e sua influência nos permite navegar na intrincada teia de conexão humana de maneira mais consciente. Ao aproveitar o poder de nossos pensamentos e alinhá-los com nossas intenções, podemos criar dinâmicas harmoniosas e moldar nossas interações de maneiras profundas e significativas. Nas palavras de Atkinson, pensamentos retratados em imagens mentais e depois vitalizados pela força do desejo tendem a se objetivar em coisas materiais. Dessa forma, podemos comunicar o intangível a outros sem dizer uma palavra, se os imbuídos com intenção e desejo. A aplicação prática de influenciar outros sem comunicação verbal revela seu profundo significado em nossas vidas diárias. Imagine um cenário onde você encontra um membro da equipe ou colega com quem falta a harmonia no local de trabalho. Em vez de recorrer às táticas convencionais de persuasão ou argumento, você pode aplicar os princípios que temos explorado. Comece visualizando este indivíduo de uma maneira que se alinhe com sua visão ideal do relacionamento de trabalho. Estabeleça uma intenção clara de que a interação se desenvolverá positivamente. Durante ou após seus encontros, observe mesmo as mudanças mais sutis em seu comportamento que ressoem com as qualidades que você imaginou. Essa abordagem elimina a necessidade de persuasão vigorosa e encoraja uma transformação natural em suas atitudes e ações. Em essência, você está deixando suas crenças subconscientes sobre eles moldarem suas respostas. Um processo baseado na autopersuasão. Esse método transformador não é confiado às relações profissionais. Em nossas vidas pessoais, ele detém a chave para nutrir conexões harmoniosas com familiares, amigos e conhecidos. Considere uma situação em que você tem um amigo com quem teve desentendimentos ou mal-entendidos no passado. Em vez de ficar pensando nos conflitos passados, você pode empregar a arte da autopersuasão. Imagine seu amigo de uma maneira que se alinhe com o resultado desejado. Um amigo que incorpora compreensão, empatia e harmonia. À medida que você interagir com ele, reconheça sutilmente quaisquer mudanças em seu comportamento que reflitam esse ideal. Com o tempo, você observará uma transformação natural e orgânica em seu relacionamento, marcada pela compreensão mútua e rapport. A beleza dessa abordagem reside em sua eficácia e na dissolução de crenças baseadas na dúvida. À medida que você continua a aplicar esses princípios em várias facetas da sua vida, notará que mudanças positivas se manifestam mais rapidamente e perfeitamente. Foram dias de frustração desnecessária, conflito e persuasão vigorosa. Em vez disso, você incorpora um novo paradigma de relacionamento com os outros, onde suas imagens mentais e intenções guiam silenciosamente suas interações. Em conclusão, a capacidade de influenciar os outros sem dizer uma palavra é uma habilidade profunda e transformadora que transcende os modos convencionais de comunicação. Ela está enraizada em ondas de pensamento, autopersuasão e na compreensão de que nossos pensamentos têm o poder de moldar a realidade que experimentamos. À medida que continuamos a explorar e praticar esses princípios, desbloqueamos o potencial para navegar na interação humana com a sutileza da graça e profundo impacto.